E aí, rapaz, Dragolé, chat, eu fico muito feliz em ver que a gravação deu certo. A gravação deu certo. Cara, o peso do vídeo, chat. Opa, eu vou ir só quando chegar até o final desse estágio, não quero nem saber. O peso do vídeo, chat, ficou enorme, tá? Ficou colossal, ok? Colossal. Tem coisas que eu poderia estar fazendo para facilitar a minha vida, no entanto, eu não estou. Sabe por quê? Porque eu sou teimoso, velho. Aí, tô teimoso. Eu quero conseguir vencer a primeira sem nada daqueles negócios ali, entendeu? Só teimosia mesmo, tá, chat? Não tem nenhum outro, ou seja, só burrice. Não tem nenhum outro motivo pelo qual. Então, mas calma, vai dar boa. Tem fé, chat. Tem fé, tem fé. Pra enfrentar vampiro é o que a gente precisa. Tem fé que vai dar boa. Será que eu já começo a destruir esses negocinhos aqui já? Pimba. Ó, um ladozinho só do nosso chicote é tristeza, hein? Chicote é difícil de começar, velho, mas tá tudo certo, tá de boa. Ah, pelo menos a gente tem algum controle. Tendo algum controle já é o bicho. Eu vou querer. Cara, lança temporal, o bagulho congela. É bom pra caralho. Pode tirar a gente de umas enrascadas meio tensas. Eu vou tentar pegar isso aqui. A gente acabou de pegar. Clock Lance. O que ela faz é que ela atira nos ponteiros, tá? Ó, então ela tá tirando no 3 agora. Ó, no 3 agora, desculpa. Aí agora no 4. Ela vai atirar no 5 agora, né? Pensa num relógio, tá ligado? Aí no 6. Pra baixo. Então, tipo, de novo também fazer parte da estratégia que eu falei com vocês, o negócio da tal da morte. Então, é legal. Tem vários jeitos de você usar isso de forma, de como você se mexe ao redor dos bichos e tudo mais. E de novo, né? Quando o bicho tá congelado, você pode bater nele, você pode dar de frente com ele, que você não vai dar dano à sua colisão. Então, de novo, tirar a gente de enrascada. Tacaram já, né? O poder do bagulho. Uf, tá. Se tu conseguisse mexer direitinho, velho. Souber, né? Porque também tem toda uma questão de skill aí. Tensa pra caralho. Coração vazio. Ó. Tu usa de forma maravilhosa essas paradinhas que, tipo, tanto as que ficam em volta de ti, quanto as que ficam girando em volta de ti, né? Quanto essas paradas da, tipo, da Clock Lance, da direção que elas estão se mexendo. Eu nem sabia que ela ia soltar pra cá, tá? Foi muito na cagada. Foi retaço nos bichos ali. Delícia. Só o quê? Peitei, né, o bagulho todo. Só comi a parada. Opa, franguinho. Eu não sei se era. Foi onde a gente tinha pegado o franguinho antes? Pimenta! Vamos! Pô, demorou pra ativar. Cheguei a ativar mais rápido. Eu quero. Candelabra. Vamos. Chicote. Me dá chicote. Give me the chicote, velho. Give me the chicote. Bíblia. Pode ser. Pode ser, pode ser, pode ser, pode ser. Chicote, vamos. XPzinha vermelha, né, velho? Alegria. XPzinha vermelha é sempre alegria. Agora temos coverage na frente, nas costas. Já quero pegar esse aqui agora? Acho que não, né? Deixa ele reservado. Vamos ficar dando essa voltinha aqui. Que a gente tem. Ok. Agora tem que ver se a compressão do YouTube também não vai cagar o vídeo, né, velho? Eu tô bem curioso pra saber como é que vai sair no YouTube agora. Porque, tipo assim, o vídeo. A qualidade saiu. Se manteve. No entanto, não despirocou ainda. Tá ligado? E aí tem que ver se o YouTube, como vídeo, vai aguentar a despirocação nervosa do bagulho, tá ligado? Chicote. Foca chicote, velho. Eu odeio quando eu viro. Cacete, faço isso sem querer. Vamos, bichão. Vamos morrer aí, velho. Eu tenho um franguinho. A vida do bicho. Morreu. Nice. Poxa, super vermelhinho. Achei que ela dá um pouquinho mais que isso, hein. Tá, calma. Agora eu tenho que dar a volta toda. Vou ter que dar a volta toda. Vou correr de volta lá pra aquele lugar que a gente tava. Que eu sei que lá, pelo menos, é onde a gente tem. Várias tochinhas. Eu não sei se tem um lugar melhor, na real. Você pode sair por aí explorando o bagulho, tá? De novo, as paradas não vão desaparecer. Eu acho. Pelo que eu lembre. As paradas não vão desaparecer. Eu quero. Pô, loureiro, velho. Loureiro. Raminho. Os nossos franguinhos aqui, vou pegar. Não estou confortável com a nossa vida.
Bora achar outras tochinhas. Quebrar. De novo, Castlevania, né? Castlevania, maluco. Esse jogo também tem, tipo, 1 bilhão de achievements, cara, se você querer ir atrás de todos eles, né? 1 bilhão de achievements na Steam. Não faço ideia quais são todos eles, sei que tem uma caralhada de coisa que também tem a ver com todos os tipos de combinação que tu pode ter nesse jogo, que também são infinitos, tá ligado? Então, assim... é um jogo muito barato, com muita coisa pra fazer. Ah, espinafre, acho que eu quero espinafre, velho. Acho que eu quero spinach. Acho que eu quero dano, por enquanto, porque eu não tô com coisas muito... possa confiar muito em níveis muito altos do meu chicote. Boss, tá? O boss tá ali embaixo, beleza. Boss 5 minutos, vamos tentar focar ele. Chicote, nível 4, coisa linda. Vamos. Nem vi os outros bagulho, cara. Eu tô tão focado em pegar essa porra de chicote nível máximo. Vamos. Vamos, zumbi, vamos morrer. Não consigo acertar o boss, chat. Ó, aí é nice. Vai. Vai dando toquinho no boss então, né, velho? Pelo menos a gente acerta ele daqui. Range. Alegria. As músicas de jogo são muito boas também, velho. Eu espero que elas não tenham nada de copyright, velho. Mas as músicas de jogo são muito boas, velho. São bangers. Eu não sei qual que é o cooldown do nosso... Yes! Vamos. Tá. Vamos dar a volta. Eu preciso pegar aquele baú, velho. Yes, tá. Já deram a volta toda aqui. Umzinho só, velho. Chicote. Que venha chicote, então. Se tu vai me dar um, me dá um chicote. Chicote, nice. Qual que é o nível que tá o chicote? Que eu não tô ligado. Nos fale, por favor. Nível 5. Tá bom. Tá bom, tá bom. Já tá dando dano vermelhinho. Dano vermelhinho não é crit nem nada assim, tá? É só porque, tipo, eu acho que é só pra dizer que tu tá com dano alto. É, ou que a parada tá dando um bom dano, assim, tipo, como é que é, na atual fase que tu estás. Eu acho, tá? Mas eu não faço ideia o que que é o dano vermelhinho. Mas ele é o que me parece, assim, ele é o que eu sinto. Ele tá dando muito mais alto que as outras coisas mesmo. Eu achava que mais chicotes, talvez nas antigas fosse assim, eu tô lembrando bagunçado, porque, né, normal. Mas é, eu achava que mais chicotes faziam ter muito mais ataques, assim, sabe? Cada chicote te dava um ataquezinho a mais. Quem sabe era muito roubado? Eles dão uma nerfadinha? Se bem que assim, vocês sabem qual que é a minha opinião em equilíbrio de jogo single player, né? Não quero... Eu sou parceiríssimo da ideia de quebrar o jogo. Se a gente estiver conversando sobre, tipo, ah, tá quebrando muito rápido, aí tá perdendo, tipo... Aí beleza, tranquilo, suave, mas assim, deixa quebrar, velho. Deixa quebrar que alegria. Armadura? É que eu já tô apanhando pra caralho. Eu não faço ideia o quão bom a armadura é, tá? Ideia. A gente precisa dos nossos pouquinhos, velho. Tá, vamos até eles, então. Tem um aqui. Vamos procurar eles. Vamos focar em procurar eles, porque já tá começando a apertar já. O foda é que se eu tô focando em procurar eles, eu não tô focando em pegar XP. Se eu não tô focando em pegar XP, eu não tô focando em ficar mais forte. Que eu preciso pra enfrentar os bichos que vão começar a vir aqui. Porque eles não param de, tipo, de como é que é? De crescer em força, tá ligado? Eles não vão esperar eu pegar meus toquinhos aqui e ficar de boa. Peguei pelo menos a XP verdinha ali. Minhas chaminhas, minhas tochas. Meu Deus do céu, velho! Caralho, o bicho me fritou muito, cara. Não achei que ele ia me fritar tanto assim. Ai! Caralho, aquele bicho me fritou muito, velho. Chorei, cara. Chorei demais, vai. Franguinho, pelo amor de Deus. Aê, nice. Piedade, velho. Não! Eu quero atacar aquele bicho ali, mas se os morceguinhos passarem trazendo todos os zumbis com eles, vai ficar um pouco mais complicado.
Onde é que tá a Clockless? Rápido. Isso, pronto. Ó. É aqui que ela brilha pra nós, velho. Tirar a gente enrascada. Eu tô com o Laurel também. É, mas é bom sair daqui sem estourar ele, né? Alegria. Vai, mais franguinhos. O imã, velho. Imã ia ser o bicho agora também. Imã agora ia ser, ó. Ai, ok. Não vi que eles estavam. Eu não vi que eles estavam congelados. Meu Deus do céu. Os morceguinhos não dá nada. Eles saírem me batendo tanto assim. Esses morcegos aqui dá. Pega, corre. Esses daqui eu acho que eles vão me fritar igual os outros ali, velho. Nossa, minha garganta tá até doendo já, peraí. Vou me hidratar, chat, enquanto eu tento desviar desse monte de coisa. Isso que é... Vocês estão vendo a diferença do sorte? Tá tendo a diferença absurda do sorte, né? Vamos kaitar esse bicho aí, velho. Fudeu. Tá. Mega boss. Eu não sei o que eu faço, chat. Não sei se tem alguma coisa pra fazer. Nossa, chorar. Tentar matar quem der pra matar. Tá vermelhinho o nosso dano ainda, velho. Será que nós estamos dando um dano? Não sei. I don't know, dude. Passa, maluco. Ai, Clock Lance. Abriu um buraco pra nós aqui, velho. Só vamos embora. Só vamos embora. Corre. Corre pras tochinhas. Corre pras tochinhas. Coisa linda. A gente precisa de um imã. A gente quer muito um imã, velho. Um imã ia ser o bicho. Que eu nem sei mais onde é que tem XP. Tá, tirar meu escudo. Tá bom, pode ser também. Mas eu não sei mais onde é que tem XP, tá ligado? Nossa senhora. Aí fodeu. Onde é que tá a lança? A lança tá pra cá. Aí fodeu demais, velho. Tirou a lança, velho. Caralho. Eu desci pra tentar ir na direção da lança. Só que daí o quê? Chão. Meu Deus do céu. Anel de raios. Escudo. Meu Deus, jogo, me dá... Chicote! 6, tá? Franguinho? Tá, ok. Lobos, tá começando a aparecer lobo, chat. Puta, fudeu, velho. Fudeu muito forte, velho. Nossa, sério que tem isso aqui já? Tá, tomamos dano no coisa. No escudo. Ai. Ai, franguinho, please. É pedir muito. Ah! Vamos jogar outro. Tá, agora eu vou aprimoramentos. Beleza, eu vou sucumbir aos aprimoramentos, chat. A gente pode, ó, a gente pode gastar dinheiro nessas coisas aqui, ó. Então, dano, por exemplo, dano. E aí... É... Todas as armas disparam um projétil a mais, só que é 5k. Recarga, as armas atiram mais rápido, tá ligado? Isso aqui é bom pra caralho também. É... Vida, bom pra caralho. Armadura. Tudo é bom, né? Agora, ó, recuperação. A gente tem uma recuperação de lá. Se eu não me engano, dá pra... Ah, dá pra tu vender. Ah, tá. É todos. Então vamos botar, tipo assim... Vamos botar 2 aqui, 3 aqui, 1. Recarga é bom. Ah, tá. Não tem mais. Vai.
Tem alguma coisa que dá? 240, entendeu? Aí, tipo assim, era pra gente já estar um pouquinho mais. Ah, um pouquinho mais pica, entendeu? Nesse aspecto, que agora a gente tem algumas coisinhas a mais. Algumas coisinhas que vão, tipo, a gente vai ter um regen natural de vida, então vai ser mais fácil da gente conseguir se mexer e tal. Mas eu queria tentar virar a primeira paradinha sem nada disso. Vai ser muito mais fácil quando a gente tiver os outros itens, né? Mas eu tinha fé, velho. A gente tava tão perto ali, tão perto. Só que, porra, faltou dano, velho. Faltou dano forte. Faltou, como é que é? Faltou saber desviar das paradas também. Deu pra usar a Clock Lance do jeito que deu e tal. Mas não veio o que a gente queria que viesse. Não veio o que a gente queria que viesse, velho. Chorei. Mas agora vocês vão ver que vai ficar bem, bem mais suave. A gente acumulou um dinheiro já, né? Acumulamos bastante, relativamente bastante dinheiro. Cara, eu vou pegar água benta, velho. Eu vou pegar uma variedade de armas um pouco mais alta. Existe não adianta também a gente pegar o chicote nível máximo muito rápido pra fazer o que eu quero mostrar pra vocês. Existe uma barreira de tempo pro que eu quero mostrar. Tá ligado? No entanto, eu já queria estar, tipo, preparado, porque como eu tô ligado que no, nesse começo a gente não tem absolutamente nada de vida, nada de dano, nada de nada. Queria ter esse negócio o mais rápido possível. Mas eu não consegui. Então agora eu vou diversificar um pouco mais o arsenal, que eu acho que também vai ajudar nesse aspecto pra caralho. Diversificar um pouco mais o arsenal. E ir pegando as coisas novas. E por enquanto, no começo, não tem muita escolha errada, assim, tá ligado? Tem certas escolhas que são importantes de fazer na hora certa, mas não tem muita escolha errada. Mas vamos diversificar o arsenal, então, antes de qualquer coisa. E depois a gente engatilha as outras coisas. Cara, eu não gosto de varinha. Eu vou pegar o Move Speed. Não sei o quanto o Move Speed teria salvo a gente. Agora, nessas paradinhas, provavelmente teria salvo. Bastante. O Speed é bem, bem importante. Eu acho que Vampire Survival, de todos os survivals que eu joguei, é o que começa mais devagar, velho. Nossa, tu começa se arrastando forte no começo. No, na entrada do jogo, do joguinho. Mas tudo bem. Tudo bem que agora. Agora vai, chat. Tem fé. Caralho. Nunca te pedi nada. Pedi várias paradas, né? Tô pedindo direto, inclusive. Agora a gente tá em recuperaçãozinha de vida bem singela, tá ótimo. Qualquer recuperaçãozinha de vida é recuperação de vida. Eu vou pegar a Orbima. E. Ai. Dá licença, por favor, vocês aí. Eu gosto de certas coisas de confortabilidade, assim, velho. Esses negócios de pegar, por exemplo, Cizima, pra mim é muito confortável. Anel de raios. Mas porque ele é roubado. Eu acho ele forte pra caralho, dá muito dano. Tá bom. Valendo. Valendo. Pega itens. Pega XP, maluco. Parei ali pra ver se não saiu o chicote rápido. E não quis sair, velho. O chicote não quis sair. Tá. Boss. Nosso chicote tá nível 1 ainda, velho. Que vergonha. Nossa arma principal. Nível 1 ainda, velho. Vamos fazer eles correr por cima da nossa água benta. Chicote nível 2, né? Pode ser. Chicote nível 2 é muito bom. Botar esse projétil atrás ajuda muito, velho. Principalmente pra kaitar, né? E se tu manjar de fazer aquela. Isso aqui, né? Que eu fiz completamente sem querer. Eu só andei pra frente e pra trás. Mas se manjar de fazer essa paradinha, de fazer o chicote sair no mesmo lugar duas vezes, fazendo esse wigglezinho aqui. Que daí ele sai na tua frente e na tua atrás. Só que tá tudo virado pra frente, entendeu? Caralho, minha cabeça tá como, velho? Meu Deus do céu, velho. Eu não tô entendendo mais nada já. Já não estou entendendo mais nada. Eu vou pegar isso aqui, velho. Só porque esse aqui nível alto é engraçado. Isso aqui é uma das coisas que vai testar nosso bitrate, hein, chat? Vai testar, velho. Isso aqui eu quero ver. Quando a gente tiver os itens liberados, outros bagulho e tal. Isso aqui eu quero ver, velho. Isso aqui vai ser loucura, yes. Beleza, lenda. Legal. Tamo com o nosso arsenal pronto, né? Então não vai vir mais nenhuma coisa ativa de dano. É o que a gente tem e deu.
tá ligado? Agora eles vão só vir pra levelar, o que é o bicho. Só que a gente não tem o nosso, as nossas passivas prontas ainda. Então agora é pra onde a gente vai. Vou tomar um daninho de bobo aqui só pra... Já enchei aqui. Tlá, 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 tlá. Dá licença, por favor. Nos deixe XP, please. Tá? Ó, coisa linda. Chicote. Nossa prioridade neste momento é chicote ou água benta, chat. Até mais água benta que chicote, velho. Incrivelmente. Cadê o boss? O boss saiu fora da arena dele. O boss fez uma arena e falou, na real, não vou entrar aí não, velho. Achei aí meio mal, achei meio bizarro. Não vou entrar aí não. Essas plantas estão chegando perto aí. Não tem nada a ver com esse bagulho. Achei que, essas plantas iam me obedecer mais, mas não. Pode ficar aí dentro sozinho. Eu vou ficar dando minhas voltas. Aqui, maluco, let's go. Agora... Voltando pro nosso... Olha que muito louco, as perninhas param certinho. Onde tu para? O Walking Cycle só trava. Na real, não sei se isso é muito louco ou se isso é... Mas que fica engraçadinho. Não tem nenhuma animação do Walking Cycle que é feinha. Todas elas ficam estileirinha, então... Olha o boss ali ainda, ok. Ideal a gente não ter um acúmulo gigantesco de inimigos, que nem a gente teve até então, tá ligado? Então seria massa. Nice! Seria massa se ele morresse, é o que eu ia falar. Vou cair a água bem em cima, né? Ah, eu achei que ia vir um... Isso é outra coisa também, né? Não pegamos um baúzinho 3, um baúzinho... Chicotinho? Tá bom. Um baú 3, um baú... Baú 5 é pedir demais, mas pô, um baúzinho 3, velho. Um baúzinho 3 é pedir demais? Me diz se é pedir demais um baúzinho 3. Não é pedir demais um baúzinho 3, não, velho. Mas é minha sorte, meu chat. Tô ligado, é minha sorte, né? Tá. Tamo estabilizado. Tamo com o lugar relativamente estabilizado. Alegria. Difícil, velho. Já peguei, já. Eu ia falar, será que eu pego essa porra agora? Já tá, já foi respondido. A gente tem bastante coisa que ataca longe pra caralho. Dá dano longe pra caralho. É bom porque vai tirando um pouco do volume da galera, tá ligado? Esse frangue acho que a gente deixa aí, né? Tamo full. Não precisamos agora. O que a gente quer agora é um orb imã. Um atractor orb, na verdade, né? Um orb atrator. E a gente consegue só destruindo essas paradinhas aqui. Dá licença. Hello. Chicote. Eu vou priorizar o chicote, velho. A gente tá chegando na barreira do tempo. Vou priorizar o chicote. Tá faltando um pouquinho de dano. Eu sinto, pelo menos. A gente tem um arsenal diversificado que dá bastante dano em vários lugares diferentes, mas eu tô sentindo que tá faltando um pouco de dano concentrado. Tentei descer junto com os morceguinhos ali pra ver se eu... Tá vendo como o alho é uma qualidade de vida absurda, chat? Qualidade de vida mesmo. Pô, você pode ficar parado em certas coisas, assim, não precisa ficar se preocupando com todos esses rolês do... Dos morcegos vir em bolo. Só se eles trouxerem gente pra caralho junto com eles, né? Aí é pra começar a se preocupar. Mas eu preciso dar pelo menos uns daninhos naquilo ali, velho. Naquele boss ali. Bem que a água benta vai dar dano pra mim, né? Isso que é o bom de ter essas coisas que vão estar espalhadas aí pelo cenário. A gente tem formas de dano indiretas que vão cobrir forte esse... A gente não conseguir ir ali, dar tapa nele, por mais que, tipo, o nosso maior dano atualmente acho que é o chicote. Talvez a varinha. O bichinho tá preso ali. Até um... Como é que é? Um... Eu quero XP, velho. Pô, vou pegar XP, velho. Eu vou pegar XP, velho. Vou ver se acelerando um pouco esse processo, porque a gente tá tão na borda de fazer o que eu quero fazer. Talvez se a gente acelerar um pouquinho esse processo, a gente consegue fazer o que eu quero fazer. E aí, quando a gente conseguir, vai ser uma felicidade inacreditável. Vai! Caralho, velho. Ai. We're alive. Hã? Matamos um morcegão perigoso. Ok. Tem muita gente fechando em mim, velho. Morre!
A área dos ataques é bom. Vamos morrer, morcego. Meu Deus, velho. Yes! Yes! Eu não sei que nível está no chicote, mas chicote? Chicote pra nível 8, velho. Não, água benta. Água benta é bom também. Pra que nível? Que nível está nessa água benta? 2. Vamos! Vamos! Nossa, nosso chicote e nossa água benta estão lá atrás ainda, velho. Porra, eu tô tentando pra cacete o jogo. Me ajuda aí, velho. Mas isso é porque também a gente não concentrou todos os níveis neles, né? A gente escolheu diversificar o arsenal. Tem que é. São escolhas, velho. São escolhas. Aqui é água benta. Ai, ai, ai. Ai, ai. Tá, tá. Entendi, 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 entendi. Entendi, entendi. E tô indo embora. A Maori. Lá pra baixo. Lá pra baixo parece ter mais... Tem mais bagulhinho. Tochinhas. Torretas. Sei lá, velho. Torrezinhas. Eu nem sei do que eu tô chamando já. Aqui, nice. Várias aqui. Isolamos o boss. Também o boss aparece... Tem muita, será? Let's go! Vamos! Ah, veio dano ali, mas tudo bem. Chicote eu acho que é mais importante. Neste momento. Neste dire moment. Meu Deus, dá licença. Por favor, pelo amor de Deus. Vocês não me tranquem aqui. Ficou uma XPzinha vermelha ali. A gente matou aquele bichinho ali, que é o Elitizão. Vou chamar de Elitizão, velho. Ele é um Elitizão? Não sei. Eu jogo muito ARPG, então é Elitizão. Ah, vou ter que... Ah! Fiaca. Tem que voltar a pegar aquela XP vermelha, velho. Ai, meu Deus do céu. Tá, a água benta tá trabalhando, brother. Trabalhando. Bom. Ai. Trabalhando aquele boss ali. Descemos. Cadê a XP vermelha? Tá ali, velho. Tá ali. Yes! Eu quero... Cara, eu vou ser grid. Eu devia pegar trevo, velho. Acho que o trevo ia me ajudar muito agora, mas eu vou ser grid. Ok, abrimos um espaço aqui. Chicote, velho. Não consegue... Tô quase morrendo numa sócio. Não consegue abrir espaço rápido o suficiente, tá ligado? Porque ele ataca muito devagar. Não lembrava que ele atacava devagar assim. Eu achava que ele atacava mais rápido. Isso aqui é que começa a ficar perigoso, velho. Ah. Ah. Só consigo andar reto. Eu não consigo descer pra pegar coisas. Não tem problema, a gente pode ficar andando reto. A gente vai spawnar o boss da nossa frente, tá ligado? Aí, fodeu. Lobos. Pegou os lobisomem. Ah, peraí. Tomo vazio é bom, velho. Ele vai aumentar a cadência. Ele é attack speed, basicamente. Ele vai aumentar a cadência das paradas tudo. Tomo vazio é muito bom. Tá, a gente tá com o nosso arsenal completo. Pela primeira vez, talvez, a gente tá com o nosso arsenal completo. O problema, velho, é que a gente tem lobos. Got wolves among us. Mas não posso parar. Agora é fazer o caminho de volta até os nossos pimentinha. Pimentinha é como? Só empurra. Tá, matamos. Eu não quero pegar isso aqui agora, tá? Eu não quero pegar esse baú agora. Ele vai ficar aí. Caralho, roxo. Por quê, velho? Ele faz parte daquele bagulho que eu queria mostrar pra vocês. Tomou? Não, eu não consigo mostrar. Eu tiver morto, né? Mas tudo bem. Eu tô fazendo o que dá, velho. Derrote 3 mil esqueletos, a gente desbloqueou um brother, que é o Mortácio. E é isso, velho. Porra, cara, mais uma novelinha que eu não consegui fechar o bagulho, velho. Chorei. Chorei, velho. Eu não lembrava que era difícil assim de entrada, velho. Ah, aqui que eu quero mais vida, será? Mais área.
Mais velocidade de ataque eu não consigo pegar. Projeta esse móvel mais rápido. O efeito das armas duram mais tempo. Nem sei magnetismo, velocidade, sorte. Talvez eu nem sei o que, que eu quero, velho. Eu nem sei o que, que eu quero. Eu sei que eu estou apanhando. Acho que eu quero área, se pá. E eu quero... mais vida, vai. Ah, não, é 442. Eu vou pegar, então... magnetismo? Velocidade de ataque. Magnetismo, velocidade de ataque. Magnetismo, velocidade de ataque. Não, não é velocidade de ataque. É quantos rápidos projetos se mexe. Eu vou querer magnetismo, que eu acho que eu tô... tá me faltando pegar. É isso, chat. Se vocês curtiram, não esqueça de dar like, escrever, compartilhar com todos os seus amiguinhos. Se vocês tiverem curtido mais uma novelinha... beleza, velho. Que a gente não conseguiu vencer esse inferno de novo, mas tamo aí. Eu tenho fé. Na próxima, vai. Tendo fé em tudo, eventualmente a gente... até um relógio quebrar tá certo uma vez por dia. Ou duas. É nóis. Tamo junto. Fiquem bem. Descansem bem. Abraço. Space Dragon. Going dark.